Como que desce? Como que desce? Sabe que tem esse colo? Do. Ó, em frente à casa do João Pedro, ó, o prefeito é desesperado, ó. Esse dia que sorte dele é o prefeito, ó. Não para de chorar, tá por baixo da água. É uma coisa fora do normal. Ó. Isso aqui, amigo, lá. Wow, nothing.